down. We've taken the lead. It's too close. Fight harder. We've taken the lead. Down. Ué, ah, nossa, buguei muito agora. Esse cara parecia muito meu time. Virou. Virou numa hora meio ruim pra mim. Que sortudo, hein, bebê. Tem que parar de recarregar, mano. Tô com pen de 48 balas, não preciso ficar recarregando a cada kill, não. Tô com maniazinha de recarregar, velho. 45 kills, eu tenho que fazer pelo menos 3 kills. 3 kills num pen, tá ligado? Agora é uma bola pra recarregar, acalmou. Dei mole. Fudendo que tá de RPG, né, meu parceiro? Aí o meme tá completo, meu. Olha o tu de revolvão. Puxa o revolvão, desce o revolvão. Ai, meu time jogando gelitos, velho. Pra todo lado, moleque. Pra todos os lados. Ah, dei mau uso pro pistolão, hein, mano. Puta vida. 2 horas esperando pra sair o bagulho. Quando sai, a gente não usa. Ai, que onde? Ganhamos. Beleza, achei fácil. Eu não fiz nada. Ai, hard... Nossa, eu odeio hard point, mano. Gente, eu odeio, não é bom. Não é ruim. Beleza, a gente tá com hardpoint. Ah, não, hardpoint até que não é tão ruim, né? Gostosinho, vai. Não vou criticar, não. Hardpoint é bom. Hostiles have the hardpoint. Tango down. Nossa, o maluco me pegou por cima, malandrucho. Vai, caceta! Vamos tomar Predator. Ai, eu buguei todo. Tô entendendo algum dos. Ha! Garoto! Você é louco, mano. Esse aqui foi foda. Nossa, a partida foi nervosa demais, velho. Tô com os dedinhos aqui que estão até doendo. Tem que separar as cits aqui porque é domination e eu preciso de motolove. Nossa, moleque, eu ia fazer uma play linda agora, hein? Meu time está ganhando por muito pouco. Totalmente virava essa partida. Ui, ainda acertei o foguinho, cê é louco. Foi lindo esse motolove, hein? Mortíssimo, mané. God, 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 God. Não é possível, mano. Não é possível, velho. Lost Alpha.
Tudo bem, de boa. O maluco tá parado ali. Eu tô pegando o kill em cima da A. A B é nossa. Vou tentar fazer um rush A aqui, loucão. Ah! Uma boa play, mano. Pelo menos a gente conseguiu garantir o triple cap lindo. Em terra, firme na bunda, sua ponta. Estou curtindo muito os vídeos noite dos jogos. Meu Deus, velho. Que acabou de acontecer? Que acabou de ser falado na minha orelha, irmão? Eu não faço a menor ideia. Boa, tem alguém comigo na C. Nossa, velho. Quando vai com um amiguinho é bom, né? Porra. Vem mais um amiguinho aqui na A. Vai, vamos aí. Faz essa boa, time. Faz a boa, time. A boa, time. Fiz a boa. Foi. Fica comigo, bebê. Vamos junto. Ah! Que partida, hein, mano? Que partida, chat. Sempre esse cara, mano. Quase peguei dois. Mano, a gente tá com... Nossa, a gente tá com um e os caras estão com dois, velho. Só que a gente tá na frente da pontuação. Encostaram na A, boa. Vou só garantir aqui, foda-se. Não, não pode perder alfa, não pode perder alfa, não pode perder alfa. Vai na alfa, vou garantir aqui. Oh, pra quê, mano? Pra que você try hard? Isso é uma lição, velho. Pra eu largar a mão de você try hard, tá ligado? Deixa eu ver bomba nessa porra, vambora. Oh yeah, baby! Última jogadinha, agora eu brilhei, velho. Cê é louco, cê é louco. Seguremos. Tem cara aqui, velho. Beleza. Nice triple. Minha mira colou no cara errado, mano. Ó, mas eu ganho assist nos dois, beleza. Onde é que eu tô sufocado aqui, mano? Ah, não! Caralho, eu quase entreguei, velho. Down.
Eita, que tem inimigo de todo lado nessa caceta. Ai. Tomei de dentro, de dentro. Boa, time. Vai dar, hein, chat. Falei muito cedo, hein, chat. Nem acredito, meu, que deu bom, meu.